Muito bem, galera, bem-vindo aqui ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan e vamos iniciar aqui Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Enquanto isso, já deixa seu like e já se inscreve aqui no canal, que tá ajudando muito. Estamos crescendo aí no canal aos pouquinhos, galera. Canal pequeno, meio falidão, mas a gente vai, devagarzinho a gente vai. Vamos nessa, conto com a ajuda de vocês. Cara, joguei pouco San Andreas, eu joguei muito mais o Vice City, mas vamos lá, vamos ver aqui. Espero que não tome Klein, né? Deve tomar, né? Não tem jeito. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? His mama. She's dead, bro. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom's. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. You don't bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendleberry's down. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Muito bem, muito bem. Vamos lá. Segure ela pra lá com o Carl e temos que... Sabe o que temos que fazer? Temos que ir lá por aquele lugar lá. Aperte o A para pedalar, então vamos lá, aqui o A. Vamos lá, vamos seguir aqui o nosso radar. E vamos chegar lá. Pô, os caras largaram o cara ali, né? Do nada, né? Depois da ponte, vamos lá para casa do CJ. CJ! Chegando aqui. Vamos lá. Galera, ficou bem legal. Vamos dar só uma pausa aqui. Olha o cenário, como é que ficou? Cara, bem legal, né? Me amarrei. Ficou bem legal mesmo. Deixa a bike aí.
looking for problems. Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Oh, my dog. What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me, it's not cut. Keep the value in it, keep it real. I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey! Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face! I'm going to see Caesar. The hell you are, girl! You ain't messing with them essays. You know we beefed it. Ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him! Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Vamos lá, vamos pegar a bicicleta e vamos sair fora daqui, né? Sair fora daqui porque já vi que o pau tá comendo aqui. Vamos sair fora. Vamos pra lá, atrás da galera lá de bike. Não sei se é bom ir atrás daquela galera ali. Aquela galera é muito esquisito. Bom, vamos nessa. Vamos atrás da galera aqui. Galera, ficou muito bom. Pô, eu não quero me meter com isso não, pô. Eu vou me atropelar aqui, maluco. Deixa ele aí, deixa ele aí. Vai na descida. Irmão, o cara tá aqui atrás de mim. Ele vai me acertar. Move it, CJ, move it. Eu tô indo, deixa o cara bater ali, meu irmão. Vamos pra cá, vamos pra cá. Pra onde vamos? Chegamos. Split up. Keep up, motherfucker.
just a liability, CJ. Why you bother coming back? Tô seguindo, tu tá muito devagar, pô. Carro dele não vai vir aqui. East Coast got you all thinned out, home. Hey, girl. What's up, chica? Vamos, filho. Acelera aí, pedala mais rápido. Vamos, vamos, agiliza aí, meu filho. Ciclismo, ganhei ponto de ciclismo, muito bom. Cara, assim, gráfico muito bom, melhorou bastante. Eu acho que ninguém podia esperar algo muito diferente também, porque, assim, é o jogo da antiga, né? É muito bom esse gráfico. Assim, ficou muito bom. É tipo um... Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Ok, posso entrar salvar meu progresso entrando na casa do CJ. Missão cumprida, mais respeito. Galera, é o seguinte, hein? Esse aqui foi o início do GTA San Andreas, tão aclamado por todo mundo ama esse jogo. Cara, assim, sinceramente, muito melhor em termos de sombra, textura, do gráfico, muito melhor que o outro era muito feio. Eu sei que tem uma galera que gosta, eu sei que tá rolando umas tretas na internet, mas assim, eu gostei, achei que ficou bom. O jogo não tem como ser a mecânica do jogo, a proposta não é a mecânica do jogo, é a textura do jogo. Os gráficos melhores, e isso ficou melhor. Olha quanta gente tem ali andando, não tinha isso tudo de gente não, galera. Não tinha isso tudo de gente, sem zoeira. Eu não lembro disso aqui não, eu vou jogar de novo, vou ver se eu trago aqui pro canal o comecinho de novo. Não lembro, olha quanta gente tem aqui, gente falando, melhorou bastante. Mas o movimento dos personagens é aquela coisa, daquele mesmo jeito, né? Tosco demais, não tem jeito. É isso, galera. Vamos ficar por aqui. Se você gostou dessa introdução do vídeo aqui, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir nas redes sociais e compartilhe com os amigos. Agradeço a sua audiência, um abraço, até o próximo vídeo. Eu vou ver se eu trago todo o jogo aqui pra gente, beleza? Então valeu. Até o próximo vídeo. Eu fui.